Oi pessoal, tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim. No vídeo de hoje vim trazer aqui para vocês uma sobremesa feita na caixinha de leite. Essa sobremesa é incrível, pessoal. É tipo um flan de chocolate, eu não considero um pudim, porque ele, pessoal, não vai ovos, não vai no fogo, então é mais para um flan, tá? É um flan de chocolate feito na caixa de leite, não precisa nem de forma. Você vai utilizar a própria caixa do leite aí para você estar fazendo essa receita. Então, quando você tiver a caixinha de leite, já reserva, já deixa guardadinha, ela limpinha, que eu tenho certeza que essas sobremesas ficam muito lindas nessa caixinha e o pessoal não vai acreditar. Já curte, comenta pra mim o que você achou dessa receita, compartilha e vem comigo. O copo do liquidificador, eu vou estar colocando aqui 400 ml de leite. Vou pôr aqui também uma caixinha de leite condensado, 395 gramas. Vou pôr aqui uma caixinha de creme de leite. Vou pôr aqui também uma xícara de 200 gramas de chocolate em pó. Tô utilizando 50% para nossa sobremesa não ficar enjoativa. Aqui eu vou estar dissolvendo aqui a nossa gelatina incolor, fazendo como manda o fabricante ali, tá, pessoal? Antes de usar ela, a gente precisa hidratar. Eu vou utilizar um sachêzinho desse de 12 gramas. Hidratei a minha gelatina e agora eu vou colocar pra bater ali a mistura do liquidificador e já vou juntar. Quando tá batendo aqui no liquidificador, vamos juntar a nossa gelatina já hidratada pra ir batendo junto. Aqui por volta de 5 minutinhos, peguei uma caixinha de leite, cortei a parte de cima dela aqui, olha, ali, e vou pôr aqui toda dentro da minha caixinha de leite a nossa sobremesa. E vou levar pra gelar cerca de 1 hora na geladeira. 1 hora gelando, olha. A gente vai cortar aqui a nossa caixinha com o auxílio de uma faca para soltar a sobremesa. Cortei a caixinha de leite aqui, olha. E agora é só a gente puxar que vai soltar toda a nossa sobremesa ali. E olha que formato mais bonito que ela fica, né, pessoal? Fica incrível o resultado final. Vou decorar aqui por cima com um granulado de chocolate, só pra dar um toque todo especial aqui na nossa sobremesa. E vai fazer ela ficar muito mais bonita também. Tô utilizando esse granulado que são tipo pedrinhas. Tem aquele um, né, que é mais compridinho, mas tem esse daí também. Você pode decorar com o que você quiser, com granulado, com o que você quiser. Daqui eu vou cortar uma fatia pra vocês de como fica. E rende demais. Faz aí pra você, pra sua família, pra sua, na sua casa, que eu tenho certeza que vai ser um sucesso. Bom, pessoal, aqui no canal vocês aprendem receitas lucrativas, certo? Que tal agora você complementar a sua renda fazendo curso, onde vai te ajudar a ter uma renda extra em casa. E o melhor, vendendo tudo que você quiser na área de gastronomia. Então aproveite, porque você clicando no meu link aqui na descrição do vídeo, você vai ganhar 50% de desconto.